Enquanto parte da América do Sul vivia guerras por independência, durante o século XIX, o Peru ainda era um reduto monarquista. Liderada por José de San Martín e Simón Bolívar, a República do Peru teve sua independência em 28 de julho de 1821, dia escolhido como sua data nacional. O país fica localizado na parte ocidental da América do Sul e tem com o Brasil sua terceira maior parceria comercial.